Vou cantar uma música aqui, que é uma música que marcou muito a partida da minha irmã. E eu acho que a gente fala tanto em a vida é um sopro, e realmente a gente não se dá conta de que a vida é um sopro. E a gente, por conta do trabalho, deixa de falar que ama, ou vive estressada com o filho, né? A gente não olha pra dentro de casa, a gente não olha pra quem tá do nosso lado, a gente não olha pra quem a gente ama. E a gente só lembra quando esse sopro vem e leva, né? Então eu acho que a gente precisa agora praticar mais isso, não hoje, né? É que quando acontece realmente uma tragédia, a gente se dá conta. Mas eu acho que a gente já devia praticar isso há muito tempo. Então, essa música que eu vou cantar, eu dedico pra minha irmã, pra todos vocês, pra todos que já partiram. E é muito especial, e eu tenho certeza que a Cintia tá aqui hoje. E é isso. Eu amo vocês, eu amo cada um que tá aqui, mesmo que eu não te conheça. Eu amo a minha família, eu amo a minha mãe, eu amo os meus amigos, meninos, eu amo você, Ricardo. Eu amo vocês que eu não conheço, que eu tô vendo aqui hoje pela primeira vez. As pessoas que me acompanham no meu trabalho, muito, muito, muito obrigada. Vocês são muito especiais pra mim. E se um dia eu conseguir conquistar tudo aquilo que eu quero, eu não vou me esquecer de quem esteve aqui hoje, nesse domingo, pra mim. Conheço o beija-flor e ele apresenta o amor.